Deus, intenções da Santa Missa. Missa de sétimo dia de Edivaldo Fernandes Moreira. Em ação de graças pelo aniversário de Guilherme Augusto da Costa Pavan. Em ação de graças pelo aniversário de Avilmar Campos, dia 30 de maio. E pela saúde de Alzira Beckenbrock, mãe do Fausto. Missa pela conversão das famílias Pinheiro, Carvalho e Cunha e pela passagem do aniversário de 8 anos amanhã de Sofia Carvalho Salles. E por todas as intenções que estão nos livros e por todos que nos acompanham através da internet e Rádio Camboriú. Nono domingo do tempo comum. A comunidade de fé, sacramento da salvação. Como atitude de reconhecimento da presença de Deus e de acolhida à sua vontade, desde o antigo Israel, a fé é o elemento que reúne e congrega a comunidade. Por isso, Cristo crucificado e ressuscitado, revelação e encarnação da vontade de Deus, é o centro da unidade da comunidade cristã. Cantemos. De repente eu me via sozinho, muito triste, acabrunhado, e a tal da felicidade procurei até de encontrar, mas depois de tanta procura, vejam só onde fui encontrar. Mas depois de tanta procura, vejam só onde fui encontrar. Num sorriso de uma criança, no abraço do homem do campo, no caminho que leva à igreja, no poder do Espírito Santo. No sorriso de uma criança, no abraço do homem do campo, no caminho que leva à igreja, no poder do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Colocamos nessa missa nossa família, nossos parentes e amigos, nossos queridos falecidos, nossos doentes, nossos problemas de cada dia, nossas falhas, pedindo perdão com ato penitencial. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Absolução geral para os homens e moças. Deus absolve em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. As senhoras e moças, Deus absolve em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Ó Deus, atendei como Pai as preces do vosso povo. Dai-nos a compreensão dos nossos deveres e a força de cumpri-los. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Primeira leitura. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, Salomão rezou no templo, dizendo: Senhor, pode acontecer que até um estrangeiro, que não pertence a teu povo, Israel, escute falar de teu grande nome, de tua mão poderosa e do poder do teu braço. Se por esse motivo ele vier de uma terra distante para rezar nesse templo, Senhor, escuta então do céu onde moras e atende a todos os pedidos desse estrangeiro, para que todos os povos da terra conheçam o teu nome e o respeitem, como faz o teu povo Israel, e para que saibam que é o teu nome é invocado nesse templo que eu construí. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E de vós por este mundo afora, e proclamai o Evangelho a todos. E de vós por este mundo afora, e proclamai o Evangelho a todos. Cantai louvores ao Senhor todas as gentes, povos todos, festejai-o. Cantai louvores ao Senhor todas as gentes, aleluia, aleluia. E de vós por este mundo afora, e proclamai o Evangelho a todos. E de vós por este mundo afora, e proclamai o Evangelho a todos. Pois comprovado é seu amor para conosco, para sempre ele é fiel. Pois comprovado é seu amor para conosco, aleluia, aleluia. E de vós por este mundo afora, e proclamai o Evangelho a todos. E de vós por este mundo afora, e proclamai o Evangelho a todos. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Eu, Paulo, apóstolo, não por iniciativa humana, nem por intermédio de nenhum homem, mas por Jesus Cristo e por Deus Pai, que o ressuscitou dos mortos, e todos os irmãos que estão comigo, as igrejas da Galácia. Admiro-me de ter desabandonado tão depressa aquele que vos chamou na graça de Cristo e de ter passado para um outro evangelho. Não que haja outro evangelho, mas algumas pessoas vos estão perturbando e querendo mudar o evangelho de Cristo. Pois bem, mesmo que nós, um anjo vindo do céu, vos pregasse um evangelho diferente daquele que vos pregamos, seja excomungado. Como já dissemos, e agora repito, se alguém vos pregar um evangelho diferente daqueles que recebestes, seja excomungado. Será que eu estou buscando a aprovação dos homens ou a aprovação de Deus? Ou estou procurando agradar aos homens? Se eu ainda estivesse preocupado em agradar aos homens, não seria servo de Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu vos declaro que nem mesmo em Israel encontrei tamanha fé. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Somente a verdade eu devo falar, pregando o Evangelho em todo lugar. Eu vou pela estrada só anunciando, fazer que Jesus está nos mandando. A boa nova Bíblia nos diz: quem
lê todo dia será feliz. A boa nova Bíblia nos diz, quem lê todo dia será feliz. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando acabou de falar ao povo que o escutava, Jesus entrou em Cafarnaum. Havia ali um oficial romano que tinha um empregado, quem estimava muito, que estava doente à beira da morte. O oficial ouviu falar de Jesus. Enviou alguns ancianos judeus para pedir que Jesus viesse salvar seu empregado. Chegando onde estava, pediram-lhe com insistência: o oficial merece que faça esse favor. Ele estima nosso povo, nos construiu uma sinagoga. Então Jesus pôs-se a caminho com eles. Porém, quando já estava a caminho, perto da casa, o oficial mandou alguns amigos dizerem a Jesus: Senhor, não te incomodes, pois não sou digno de que entre em minha casa, nem mesmo me achei digno de ir pessoalmente ao teu encontro. Mas ordena com a tua palavra, e meu empregado ficará curado. Eu também estou debaixo de autoridade, mas tenho soldados que obedecem às minhas ordens. Se ordeno a um: vai, ele vai. A outro: vem, ele vem. E a meu empregado: faz isso, ele faz. Quando ouviu isso, Jesus ficou admirado. Virou-se para a multidão que o seguia e disse: eu vos declaro que nem mesmo em Israel encontrei tamanha fé. Os mensageiros voltaram para casa do oficial, encontraram o empregado em perfeita saúde. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. As leituras dessa semana são muito ricas. Corpo de Deus. O Evangelho fala da multiplicação dos pães, uma revelação. Na multiplicação dos pães, Jesus está dizendo que pode fazer com o pão o que ele quiser. Também transformar o pão no seu corpo, no seu sangue. Depois temos um outro Evangelho, outra leitura. A fé de um oficial romano, pagão. Ele vai até Jesus pedir a cura do seu criado. Diga uma só palavra: meu criado ficará curado. Olha que fé que tem um pagão. Diga uma palavrinha: meu criado ficará curado. Entre todas essas leituras, nós escolhemos uma outra. Figueira estéril. É um evangelho, uma leitura muito expressiva. Já o nome da figueira é primeira árvore que tem um nome especial na Bíblia. Figueira, primeira árvore, com nome próprio. O nome da árvore significa árvore que chora, terrená. A figueira é carregada de figo. E o figo parece uma lágrima. Por isso os judeus deram para essa árvore o nome árvore que chora. Seus figos parecem mesmo lágrimas. E de fato, é expressivo. Adão e Eva, expulsos do paraíso, foram
se cobriram com folhas de figueira. Quer dizer, se cobriram com a árvore que chora. Então, veja a simbologia da Bíblia. Adão e Eva, expulsos do paraíso, saíram chorando, saíram cobertos com as folhas de figueira. Os judeus costumavam rezar debaixo da figueira, pedindo a vinda do Messias. Hoje rezam no Muro das Lamentações, em Jerusalém. Natanael rezava debaixo da figueira. Quando falaram para ele, achamos o Messias. É Jesus de Nazaré. Ele debochou, Messias, Nazaré. Nazaré pode vir alguma coisa. Aí Jesus falou, eu vi você rezando debaixo da figueira. Aí Natanael compreendeu que Jesus era diferente e acreditou em Jesus. Temos um outro episódio da figueira estéril. Jesus amaldiçoou uma figueira. Ele estava com fome, foi até a figueira e não tinha figo. Então ele amaldiçoou a figueira. Nós perguntamos, por que amaldiçoar uma figueira? A figueira segue as leis de Deus. Tempo de figo, ela dá figo. Quando não é tempo, não dá figo. Estava obedecendo às leis de Deus. Apesar disso, ela ficou seca, na raiz, até em cima, até a copa. E os discípulos ficaram impressionados com isso. E Jesus fala, aprendam na figueira, se uma árvore inocente não produz fruto, é amaldiçoada por Deus. Imagine o homem que tem inteligência, o homem sabe o que faz, o homem que é dono dos seus atos, não produz frutos. Então, imagine a maldição que está caindo sobre sua cabeça. Então, a leitura da figueira é muito significativa para a gente. Aparece muitas vezes na Bíblia a figueira estéril. Então, vamos pôr a mão na consciência e perguntar para nós, será que nós somos uma figueira estéril? Certamente não. Estamos aqui. Por que, que estamos aqui? Estamos aqui de modo consciente. Não viemos passear. Não viemos fazer turismo. Não viemos porque não temos outra coisa para fazer. Viemos aqui, somos conscientes das mensagens. Somos conscientes da palavra de Deus. Conscientes que estamos dando testemunho. Conscientes que Jesus já prometeu para nós a vida eterna. Vocês que seguem o profeta, vocês que dão testemunho, não me devem mais nada. Pode contar com a sua canonização. Então vamos acreditar na palavra de Jesus e agradecer nossa canonização antecipada por dar testemunho nas mensagens. Amém. Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos infernos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, na vida, na justiça, venha ao encontro da nossa fraqueza. Dá-nos a força do vosso Espírito, que sustenta nossa fé. Confiantes os pedimos, Senhor, atendei a nossa prece. Senhor, atendei a nossa prece. Abri, Senhor, nosso coração
em nossa mente para acolhermos a todos sem distinção, em espírito fraterno, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Firmai, Senhor, nossos passos no seguimento de Cristo, para resistirmos às tentações do poder e da violência, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Libertai em vossa misericórdia todos que andam tristes e oprimidos, para que alcancem a alegria de viver dignamente, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Pelos nossos sacerdotes, pelos consagrados e divulgadores da palavra viva de Deus, e pelo nosso Papa Pedro II e sua família, rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Senhor, sois a esperança de quem vos invoca. Sustentai nossa fé pela força da vossa presença, nosso Espírito. Ajudai-nos a construir a paz na unidade de filhos e filhas de Deus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sobre a mesa vai o vinho, também junto vai o pão. Representa o corpo e sangue de Jesus, nosso irmão. A mesa do Senhor já está preparada. Vamos todos receber a Santa Hóstia consagrada. A mesa do Senhor já está preparada. Vamos todos receber a Santa Hóstia consagrada. Ele é Pai, é nosso Rei, é Deus vivo no altar, que morreu crucificado para todos nos salvar. A mesa do Senhor já está preparada. Vamos todos receber a Santa Hóstia consagrada. A mesa do Senhor já está preparada. Vamos todos receber a Santa Hóstia consagrada. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito, Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Possa agradar-vos a Deus, oferenda do vosso povo, que ela nos obtenha a santificação e o que confiante os pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justa e necessária. Nosso dever de salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, compadecendo-se da fraqueza humana, Ele nasceu da Virgem Maria, morrendo no lenho da cruz, nos libertou da morte, ressuscitando dos mortos, nos garantiu a vida eterna. Por Ele, os anjos celebram a vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória, concedei-nos também a nós, associar-nos a seus louvores, dizendo a uma só voz, Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas.
Na verdade, a Paiva sois santo, fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o nosso espírito, a fim de se torne para nós corpo e o sangue de Jesus Cristo, nosso Filho e Senhor nosso, estando para ser entregue, abraçado livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças, partiu, deu aos seus discípulos dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade, nosso profeta Pedro II, nosso bispo, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também de nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição. Todos que partirem desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna. Ó Virgem Maria, Mãe de Deus, Santos Apóstolos, São José, todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, a unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fazemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, guardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste a vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou a minha paz. Não leis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis patria.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis o que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei vossa palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei vossa palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei vossa palavra e serei salvo. Sou digno, ó meu Senhor, eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor, na minha casa, porque és tão santo e eu pecador, eu nem me atrevo a te pedir este favor. Sou digna, ó meu Senhor, eu não sou digna de que tu entres, ó meu Senhor, na minha casa, meu coração é tão pecador que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Se disseres uma palavra, a minha casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará. Mas se disseres uma palavra, minha casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará. Sou digno de que tu entres, ó meu Senhor, na minha casa, porque és tão santo e eu pecador, eu nem me atrevo a te pedir este favor. Eu não sou digna, ó meu Senhor, eu não sou digna de que tu entres, ó meu Senhor. Na minha casa, meu coração é tão pecador que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Mas se disseres uma palavra, a minha
casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará. Mas se disseres uma palavra, a minha casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará. Suavemente ela nos salvará. Suavemente ela nos salvará. Tão formosa, vestida de sol. Quem é essa mulher? Tão bonita como a arrebol. Quem é essa mulher? Coroada com estrelas do céu. Quem é essa mulher? De sorriso meigo, doce como mel. Maria, a mãe de Jesus, é Maria, a Senhora da Luz, é Maria, a mãe de Jesus, é Maria, a Senhora da Luz. De ternura expressa no olhar. Quem é essa mulher? Braços fortes, rainha do lar. Quem é essa mulher? Que aceitou dar ao mundo a luz. Quem é essa mulher? Que carregou em seu ventre Jesus. É Maria, a mãe de Jesus, é Maria, a Senhora da Luz, é Maria, a mãe de Jesus, é Maria, a Senhora da Luz. Companheira de caminhada. Quem é essa mulher? Companheira em nossa jornada. Quem é essa mulher? Que nos mostra a face de Deus. Quem é essa mulher? Que caminha junto com o povo seu. É Maria, a mãe de Jesus, é Maria, a Senhora da Luz, é Maria, a mãe de Jesus, é Maria, a Senhora da Luz. Que se fez mãe com todas as mães. Quem é essa mulher?
que é senhora, que é serva, que é mãe. Quem é essa mulher? Mãe do povo, auxílio na cruz. Quem é essa mulher? É a mãe de Deus, a senhora da luz. É Maria, a mãe de Jesus. É Maria, a senhora da luz. É Maria, a mãe de Jesus. É Maria, a senhora da luz. Deus está aqui neste sacramento, mistério sem fim. Adoremos todos neste santo altar, sacrário divino, onde vive está. Escondido em forma de pão, vem ficar comigo, meu Deus, na santa comunhão. Deus sacramentado, mistério de amor, corpo imolado, santo. Recebemos pela comunhão alimento santo para a salvação. Vem Deus escondido em forma de pão, vem ficar comigo. Vivo Deus está neste sacramento. Vamos adorar ao eterno Pai, Deus nosso Senhor, que se faz presente neste pão de amor. Escondido em forma de pão, vem ficar comigo, meu Deus, na santa comunhão. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que Ele é um só Deus. As três cantam lá no céu, os anjos também, agora e sempre, e sem fim, amém. Vem Deus escondido. Meu Deus, na santa comunhão.
fortes raios o sol levantou. Era um grande dia na terra. Entre amoreiras se abrindo em flor, espalha seu perfume inebriante e calor. Um raio de luz ilumina uma face que em profunda oração se ajoelhou. Os céus se abrirão apenas pra ela. A Virgem assim se tornou Mãe da Eternidade. E desde este dia pra sempre será Rainha do Céu, Estrela do Santo coração que bate por nós, advogada dos filhos de Deus, és nosso refúgio, nossa esperança, as asas que levam o coração humano ao trono de cheia de graça na eternidade, uma serva dócil, serva obediente, Mãe Imaculada, castíssima esposa, com 12 estrelas está coroada, vestida de sol com a lua a seus pés. Ela vive a vida com tanta humildade. Os céus se abrirão apenas pra ela. A Virgem assim se tornou Mãe da Eternidade. E desde esse dia pra sempre será Rainha do Céu, Estrela do Mar, Santo coração que bate por nós, advogada dos filhos de Deus, és nosso refúgio, nossa esperança, as asas que levam o coração humano ao trono de Deus. Toda a criação estará a seus pés, é a grande obra de Deus, tesouro escondido na santa humildade, o seu grande amor vencerá. Sempre será Rainha do Céu,
seja o Santíssimo Sacramento do altar e a Virgem concebida sem pecado original e a Virgem concebida sem pecado original. Bendito seja o Santíssimo Sacramento do altar e a Virgem concebida sem pecado original e a Virgem concebida sem pecado original. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como filho em propriedade vossa, amém. Como filho em propriedade vossa, Eu venho para que tenham vida e a tenham cada vez mais, diz o Senhor. Oremos. Deus Todo-Poderoso, refazeis nossas forças, vosso sacramento. Nós suplicamos a graça de vos servir por uma vida que vos agrade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, Senhor, nos acompanhe. Graças a Deus. São Miguel Arcanjo, protegei-nos do combate, defendei-nos com vosso escudo contra os embustes e cilados do demônio. Seja ele dominado por Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ave Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos ouvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Pai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos nas promessas de Cristo. As criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Bendizei ao Senhor.
louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei ao Senhor. Anjos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei ao Senhor. Potências do Senhor, bendizei ao Senhor. Lua e sol, bendizei ao Senhor. Astros e estrelas, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei ao Senhor. Brisas e ventos, bendizei ao Senhor. Fogo e calor, bendizei ao Senhor. Frio e ardor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei ao Senhor. Geada e frio, bendizei ao Senhor. Gelos e neves, bendizei ao Senhor. Noites e dias, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei ao Senhor. Raios e nuvens, bendizei ao Senhor. Ilhas e terras, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei ao Senhor. Plantas da terra, bendizei ao Senhor. Mares e rios, bendizei ao Senhor. Fontes e nascentes, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei ao Senhor. Pássaros do céu, bendizei ao Senhor. Feras e rebanhos, bendizei ao Senhor. Filhos dos homens, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei ao Senhor. Servos do Senhor, bendizei ao Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Alma dos justos, bendizei ao Senhor. Santos e humildes, bendizei ao Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. Amém. Depois que eu li, vou ler aqui a mensagem, vocês aguardem no local, porque vai ter coroação de Nossa Senhora com muitas crianças. A mensagem de hoje, que diz, felizes são todos os que vêm crendo nesta obra, 29 de maio de 2016. É interessante que quem passou essa mensagem, São José, ele diz, está na hora de todos aqueles que há muitos anos deixaram a terra se levantar do sono. O conferente que irá vir tão logo já tem em sua lista todos os que irão passar para a vida eterna. Quem já deixou a terra há muitos anos irá se levantar do seu sono, como também todos os que vêm rezando pedindo a Deus, nosso Pai, para lembrar nesta hora. Já foram assinalados. Este sinal é visto em cada um que sempre soube amar e perdoar. Como aqui, contigo, meu irmão Pedro II. Não foi preciso tu passar por estudo para chegar aonde chegaste. Bastou obedecer tudo o que Jesus vem te pedindo, ensinando. E nós, juntos sempre estamos, por ver a fé que vocês têm, da maneira como aconteceu entre nós. Os últimos vêm fazendo o mesmo, sempre temendo a Deus. Esta é a razão de serem chamados filhos da luz. Meu irmão, tu já sabes que no teu posto foi o Divino Espírito Santo que te chamou. Desde o dia em que vieste a servir, não deixaste nada de desejar. Foi por isso que, no começo,
quase não entendias, mas não fracassaste. Lutaste como um desbravador. Em todas as vezes que aqui vieste para escrever estas mensagens, tu já estava livre de toda a impureza deste mundo. Ninguém te pôs neste teu trabalho para te derrubar, porque estás sendo como uma tocha em que bate o vento, mas não apaga. Foste fiel e és ainda, diante deste pequeno rebanho que vem te acompanhando. Ora um pouco doente, mas tudo é passageiro. Onde também tua mulher sofreu um pouco, mas nada podia te tirar deste caminho. Eu, José, não estive no teu colo como esteve menino Deus e sua mãe, que é nossa também. Mas tive o prazer de cantar contigo naquele hino de Natal. Então, para quem vem junto, lendo o livro A Palavra Viva de Deus, pode já se sentir que juntos estamos com vocês, só esperando a hora de estarmos juntos para toda a eternidade. Felizes são todos os que vêm acreditando nesta obra, uma das mais perfeitas até hoje, escrita por um simples homem, que és tu, Papa Pedro II. Vê que o amor que tens em nosso Salvador é tão grande que só fazes como ele quer. Por isso escolhido foste para esse serviço, onde sempre respeitasses as leis deixadas pelos grandes profetas e seus apóstolos. Bendito, como se diz, o que vem em nome do Senhor. Aí está, junto contigo, este pequeno rebanho. José, filho de Maria e Papa Pedro II. Talvez muito não sabe. Às vezes a mim mesmo me pergunto, é que Deus vai escolher uma pessoa que não estava, né, não sei, não estava escrito, já estava, mas a gente não sabia, para pôr num cargo desse tão grande. Mesmo antes de ser chamado, eu temia muito a Deus, as coisas de Deus, e às vezes eu chegava até a ficar triste quando a pessoa chegava, mexendo nas coisas de Deus. Ó, quer brincar, brinca, mas não brinca com Deus. Isso aí eu não aceito. Vocês podem brincar de tudo, menos desrespeitar a presença de Deus. E justamente quando saí de Itajaí, foi em 1964, que fui direto para Joinville para trabalhar na rádio, Rádio Cultura. E depois que ali só fiquei um dia ou dois só, depois fui para outra emissora. A situação era, você sabe, que a minha situação sempre foi difícil, né? Não era boa. E chegando em Joinville, eu saí de Itajaí pagando 4 cruzeiros de aluguel de casa, entrando em Joinville pagando 20 cruzeiros de aluguel. Para 4, para 20, a diferença é grande, né? Mas eu não tive medo. Aluguei a casa. Para você ver como o adversário de Deus mexia comigo para ver, porque ele sabia que eu estaria no ponto desse que estou hoje. O que é que aconteceu? A mulher dona da casa, ela vendia por 600 mil cruzeiros a casa. Eu digo, é difícil pagar 20, quanto mais 600 mil cruzeiros. Aí, para você ver como a tentação já me tentava, como me tentou quando era solteiro, a Ladita sabendo, uma mulher botou 150 mil na minha mão para não casar com ela, eu rejeitei, não tinha a ver nem camisa para trocar uma outra. Quem é que faria isso? Uma pessoa chegar com aquele pacote de dinheiro, só, vamos embora para São Paulo, esquece de casar. Eu disse, não, eu não estou à venda. Não tem esse negócio, não. E lá,
chegou uma proposta para mim de uma casa de tolerância, né, para fazer um contrato comigo. E esse contrato só descansava segunda-feira. Eu tinha que tocar das 10 da noite até as 2 da madrugada. Segunda-feira era descanso. Eu digo, não, quero ver o preço, quero ver quanto é que vou ganhar. É, no começo eu te pago 300 mil. Eu digo, poxa, com duas vezes eu pago a casa. Eu digo, ah, não, é nessa que eu vou. Ah, digo, não, pode trazer o contrato que eu vou fazer mesmo. As aladinhas do Beto, logo numa casa dessa, só digo, mas eu vou lá para ganhar o dinheiro para comprar uma casa, porque não tem outro jeito. E dessa forma que a mulher veio, parou na frente de casa, aquele tempo era um baita de um carrão, eu digo, deve ter muito dinheiro mesmo. Aí era uma, se era 20 ou 30 folhas para assinar, todo o direito que tinha, eu, ela. Quando chegou no final do contrato, eu perguntei para ela, mas aqui a senhora não separou 40 dias de quaresma? Ah, mas lá não existe isso. Eu digo, então a senhora pode levar, não quer não. Eu digo, quer passar por cima da lei de Deus? Não. Mas não pode. Eu digo, não, mas não pode, não, eu posso. Eu não quero isso aí, não. Podia ser 1 milhão, não quero. Por cima da lei de Deus eu não passo. E de formas que a mulher não gostou daquilo, né? Então, para você ver que a gente era tentado, gente. E eu estou lá sabendo que já estava sendo reservado para esse trabalho. Então, tudo que Jesus começou a ensinar, eu comecei a obedecer no pé da letra, né? Quando lá no Rio Grande eu falei, eu prefiro que vocês me chamem com meu nome, Bento. Agora chamam eu de profeta. Eu não sou profeta, nada. Então, cheguei em casa, depois na oração, Jesus disse, mas tu tem que ser como eu quero. E alguém que nos vê através da internet, que escuta através do rádio, até os parentes meus, da Ladi. Agora vive dizendo que ele é o Papa. Eu vou dizer para Jesus que eu não quero? Tem capacidade de dizer? Não tenho. E nem posso. É ele que quer, não é nós que queremos. Se ele diz que eu sou o Papa, porque sou mesmo. Se não fosse, como é que eu ia escrever as mensagens tão ricas, tão belas, tão explicadas como vem a todo dia agora, todo dia? Agora, São José veio dizendo, né? Está na hora de se levantar, que já morreram há tantos anos do sono para passar para a vida eterna. Aqueles que obedeceram a Jesus, não esses que vêm tirando do pobre até o último que tem. A igreja pode ser católica, pode ser protestante, pode ser que for. Se não obedecer como está escrito na Bíblia, nem adianta. Nem adianta ir lá. Ah, mas você está indo contra a igreja. Eu não estou indo contra a igreja. Eu estou só dizendo que as leis de Deus não se pode anular nem um traço. Nem um traço. Será que, usando o que eu conheci, 45 e diante, será que aqueles padres eram tão atrasados? Será que os bispos não têm estudo? Que ninguém podia tocar na Santa Hóstia? Nenhuma pessoa podia entrar mal vestido dentro da igreja? Será que eles ensinaram tudo errado? Então, eles estão tudo perdidos, porque ensinaram errado. Perdido está agora, porque estão pulando por cima da lei de Deus. É isso aí. Eu não chegava, eu não penso, nunca pensava chegar a esse ponto, como você vê. A gente já não tem mais aquela energia, como a gente está com 30, 40 anos. Mas você vê, hoje estou aí eu dando a hóstia. Não estava nem um pouco cansado. Então, tudo isso é prova como Deus está junto com nós, né? E aqui ele está falando, São José, tão... O conferente que irá vir tão logo, virá tão logo, já tem em sua lista todos os que irão passar para a vida eterna. Quem já deixou a terra há muitos anos, irá se levantar do seu sono, como também todos os que vivem rezando, pedindo a
Deus nosso Pai, para lembrar desta hora. Tem uma oração aí que a gente reza. Lembrai vós de nós nesta última hora, né? Tudo bem esclarecido. Só cego que não consegue enxergar, surdo que não consegue ouvir. Mas, às vezes, a gente ouve aquelas fofoquinhas, assim, do Brasil e de outro país. Ah, esse livro aí não leva a nada. Esse livro não leva a salvação. A salvação que leva é a fé. É o respeito por Deus. O livro ensina. Como é que um professor ou uma professora vai ensinar os alunos sem livro? Não admira uma pessoa que se diz tão inteligente, entende as coisas de Deus, um homem ou uma mulher, vim dizer que o meu livro não salva ninguém. Isso é até um pecado, né? Dizer que isso aí não salva, ele está ensinando. Quem salva é Deus, é Cristo. Mas é ele que passa as mensagens, é ele que deu autorização aos anjos e santos, que nem na Bíblia não tem isso. E eu, você vê, pode conferir o livro, quantos e quantos passaram a mensagem para mim. Será que eu tinha capacidade de fazer isso? Não. É o sinal maior que está na Terra agora, é o livro, a palavra viva de Deus. Para que, pois, você vai dizer assim, mas ele não falou nada de roupa curta, ele não falou nada que separado, está errado. Como aquele último que tiver aqui, que esses três padres, me levou lá dentro do quarto e disse, eu quero falar contigo particular. E os outros pensando é que nós é que não queremos o padre. Não sei o que foi, padre, pode falar. É o seguinte, está errado separado, casar outra vez? Eu digo, não. Se ele é católico e ela é de outra religião, aí você pode casar, porque a dela não valeu. O que vale aqui é o casamento dentro da Igreja Católica. Agora, se ela for católica e ele de outra religião, pode casar, chegar no padre, fazer a confissão e diz, ele vai dizer que tem o direito. Eu acredito eu. Mas eu fui saber que ele casa mesmo separados. Ele faz casamento dos separados. E quem é que deu essa ordem? Quem é que está sendo lá em Roma, depois de João Paulo II? Não é ele que está dando toda a liberdade? Os padres, ele ensinar os padres a perdoar as mulheres que fazem o aborto, se é um dos piores crimes na face da terra. E quem sou eu para julgar o homem com o homem? Isso é uma pessoa de Deus? Não é julgar, mas não pode de maneira alguma. É um dos pecados que não tem perdão. Pedofilia, então, é o que está acabando com a Igreja Católica. Mas tem padre que fala bonito, né? Se apresenta bem vestido. Ah, mas aquele eu acredito. Nem tudo que brilha é ouro. A gente deve pensar bem. Se agora vem os avisos que estejam preparados para receber Jesus, não deve ter mais dúvida. Sempre continuar neste caminho, que é o único caminho, não tem outro. Esse é o único. Com a permissão de Deus, nosso Pai glorioso, vocês aqui lá fora, eu vos abençoe a todos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia. Querida, bendita entre as mulheres.
para ser mãe de Jesus e esposa de José. O sim que ela deu trouxe um verdadeiro amor. Jesus, Filho de Deus, nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.